Olá amigos, eu sou João Henrique Leão, corretor de imóveis de Itanhaém, litoral sul do estado de São Paulo, meus amigos. E hoje estou aqui no Jardim Regina, pessoal, aproximadamente 500 metros do mar, tá? Rua pavimentada, rede de esgoto canalizado, toda a infraestrutura necessária para você e a sua família vir passar um final de semana na nossa cidade ou quem sabe até mesmo morar em Itanhaém, pessoal. Bora lá conhecer esse imóvel? Mas antes, não deixe de se inscrever no nosso canal e dar aquela fortalecida pro Leão aqui que tanto precisa de vocês, meus amigos. Bora lá? Então, meus amigos, o imóvel é esse. São 300 metros quadrados de terreno e quase 100 metros de construção. 95,80 metros de construção, para ser preciso aí para vocês, tá? Olha aí que jardim, um paisagismo muito bonito. O imóvel é centralizado no meio do terreno, recebendo assim ventilação e iluminação pelos seus 4 cantos. Trata-se de um imóvel novinho em folha. Garagem aí facilmente para uns 4 carros dá com certeza. Olha aí, porque carro cabe para lá. Aqui embaixo dessa varanda. Varanda muito top. Já vem com cerca e alarme, pessoal. Só transferir para o nome de vocês. Uma belíssima de uma entrada social aí, ó, com porta de vidro de correio, balcão. Corredor lateral aqui desse lado, com acesso aos fundos do imóvel. Lavanderia coberta. Recanto do Guerreiro, aí sim, que beleza, hein? Uma belíssima área de lazer aí, ó. Fogueira para os dias mais frios, porque quando aqui faz frio mesmo, viu? Com belíssimo também paisagismo em volta. Olha aí que lareira mais aconchegante aí, para você reunir a família, trocar uma ideia à noite. Pô, muito legal. Isso aqui é sensacional, cara. Eu particularmente faço muito na minha casa isso. É muito legal mesmo. Aqui nós temos aí a área de descanso. Os puxadores de rede, sensacional, olha aí, ó. Muito legal, hein? Cabe uma terceira rede ali tranquilamente. Pra você tirar aquele cochilinho. Olha o outro corredor lateral. Nesse corredor lateral tem o banheiro de serviço. Para quem tá usando a piscina, não entrar molhado dentro de casa. E tomar aqueles tradicionais tapa na orelha. Um pedala Robinho. Para ficar esperto. Uma piscina simplesmente maravilhosa, hein? Ó. Com a prainha nesse canto, com os bicos de hidra. Só para relaxar, hein? Uma belíssima numa cascata em frente. Toda iluminação em cima dela também. Iluminação na varanda aqui fora. Na área do Recanto do Guerreiro. Entrando aqui também, ó. Uma porta também de balcão. De vidro, blindex. Cozinha, olha aí, linda, hein? Iluminação em LED, show de bola. Tomada por todos os cantos para não precisar quebrar nada, entrar, mobiliar e morar. Olha isso. A sala bem espaçosa, muito boa, com 2 ambientes, dá tranquilamente para fazer 2 ambientes aqui nesse espaço. Corredor de acesso. Aqui vamos à primeira suíte. Essa suíte é reversível, ou seja, esse banheiro serve tanto como social como do quarto. Legal, hein? Entendeu? Tem uma porta aqui, 2 portas fazendo a separação. Aqui nós temos o segundo quarto, segundo dormitório. Também bastante tomada aí. E aqui o terceiro dormitório, segunda suíte do imóvel. Já com a tomadinha lá em cima para o ar-condicionado também. Banheiro também muito bom, olha aí. Muito legal o imóvel, o construtor está de parabéns.
Muito bem feito, muito bem acabadinho aí o imóvel, ao qual é só entrar e morar, mobiliar, claro, do seu gosto, e morar, se divertir, se jogar nessa piscina maravilhosa. Gostou do imóvel? Pega o seu carro e vem pra Itanhaém, você também. Itanhaém, cidade linda, maravilhosa, que não para de crescer, de se desenvolver. E é assim que tem que ser, meus amigos. Meus amigos, não deixe de se inscrever no nosso canal, dá aquela fortalecida pro leão aqui que tanto precisa de vocês. Ativa o sininho. Curta e compartilha com aquele seu parente, seu amigo mais próximo que está procurando um imóvel na praia, não sabe por onde começar. Tem meu WhatsApp aí embaixo, passa para ele, passa o vídeo para ele, para que ele possa entrar em contato comigo. Se precisar fazer um simulado, estou à disposição também de vocês, meus amigos. Meus amigos, é isso aí. Espero que vocês todos tenham gostado do imóvel. Beleza? Pode ser financiado por qualquer banco de sua escolha, tá? O imóvel aí tem documentação para isso. É feito justamente para isso. Valeu, meus amigos. Um abraço a todos e fiquem com Deus. Valeu!